astronauta, tá sentindo falta da terra? Que falta que essa terra te faz? A gente aqui embaixo continua em guerra, olhando aí pra lua, implorando por paz. Então me diz, por que você quer voltar? Você não tá feliz onde você está, observando tudo à distância, vendo como a terra é pequenininha, como é grande a nossa ignorância e como a nossa vida é mesquinha. A gente aqui no bagaço, morrendo de cansaço, de tanto lutar por algum espaço. E você, com todo esse espaço na mão, querendo voltar aqui pro chão. Ah não, meu irmão, qual é a tua? Que bicho te mordeu aí na lua?